Hoje nós estamos aqui para dizer muito obrigada. Sua participação fez toda a diferença na campanha de arrecadação de esponjas para cooperativas de reciclagem. A colaboração foi tão bacana que a ação vai continuar. Afinal de contas, quando o assunto é preservação do meio ambiente... Não tem data para acabar. Então vamos relembrar? Me ajuda aí! Nós aqui da Câmara de Barueri, em parceria com a Secretaria Municipal de Meio Ambiente, aderimos ao Programa Nacional de Reciclagem de Esponjas, um movimento nacional que já arrecadou mais de 1 milhão de unidades. E funciona assim: as esponjas que não têm mais condições de uso são processadas, trituradas, manipuladas e voltam a ser matéria-prima para a produção de novos produtos como objeto de plásticos. E sabe o que isso significa? Significa que elas vão começar a viver novamente, dando fruto a novas esponjas e assim por diante. É reciclar. O pessoal da Divisão de Gestão Integrada vai continuar dando aquela força. Vão receber o material e entregar direto na Cooperiara, empresa de coleta e reciclagem de lixo de Barueri. Agora eu quero saber, podemos continuar contando com você? Opa, na hora. É nóis. Claro. Sempre.